É, tô filmando Morogodu. Veio, foi direto, eu vim atrás dele, mas falei, vou parar porque quanto mais eu vou, mais ela vai, avança. Escondeu o bezerro? Ah, então ela deve estar escondendo o bezerro lá pra frente, compadre, que ela já ultrapassou os limites da cobertura ali. Deixa a morena. Conhece letra de música, enrola. Enrola, é. Dá aquela enrolada básica, né, compadre? Graças a Deus, hein, compadre? Que chuva boa, hein? É, não, mas vai chover mais, bobo. As nuvens da praia vindo, ó. Hum? As nuvens da praia tá vindo pra cá, ó. Aham. Aí tá carregando, entendeu? Aham. Aí quando é assim, ela chove vindo e chove voltando. Ô, maravilha! Moe pra lá, pra cá, depois moe pra lá. É uma semana. Uma semana. Você não vai bastar o astromo explicando, não? Ô, astromo, então explica aí como é que é o negócio da chuva mesmo? A praia é pra lá. Uhum. Aí o vento joga pra cá, né? Olha lá. Tá julgando, ó. É, tá julgando. Tá julgando. É, vai julgando. É. Uhum. Aí. E ela vem carregada, enche aqui, vai lá. Uhum. E depois ela volta. Com três dias ela volta. Rapaz. Quando ela volta, entornando de novo. Maravilha! É de Deus. É mistério. É o mistério. É isso aí, gente. Valeu, um abraço, hein? E a galinha de pintinho, você viu ela? Vi. Já fiz um videozinho dela. Tchau!